Salve, salve galera, trazendo mais um desafio para vocês. Doces consumidos, ó, até o chocolate. Tem o próprio produto falando que é doce. Você compra no catálogo ou faz um loot nas casas aí. Aí você vem na roda de arma. Segundo item. Tá aqui, ó. Pra comer cinco pacotinhos desses. Aí, desafio concluído, fácil, rápido. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Ajuda muito o YouTube a divulgar o trabalho da gente. Valeu!